aqui na Fenatran, a importantíssima presença da Volkswagen, líder incontestável no segmento de vendas. E aqui com o Felipe Alves, que é o supervisor de marketing de produto. Eu queria que você me contasse um mundo de novidades da Volkswagen. Sem dúvida nenhuma, a gente trouxe bastante novidade para essa feira, um dos maiores estandes aqui desse evento. A gente trouxe a família completa para cá. A gente está aproveitando agora com a mudança de legislação de emissões, Procon P8, mais conhecido no mercado como Euro 6. A gente está trazendo e renovando toda a nossa família. A família dos leves, a família dos delivery, a família do Constellation, que são dos médios e pesados, e também dos nossos gigantes que estão aqui atrás da gente. A gente fez uma mudança completa. E não foi só na parte de emissões. A gente trouxe muito, a gente foi muito além das emissões. A gente trouxe mais conforto, mais eficiência, mais tecnologia e também mais segurança. Quando a gente fala de eficiência, a gente traz nova faixa de torque, nova potência de motores. Quando a gente fala de conforto, a gente mexeu no conforto da cabine, na suspensão, aumentamos a capacidade de carga. Quando a gente fala de tecnologia, trouxemos painel digital, trouxemos nova central multimídia e muito mais atrativos, além dos novos exclusivos faróis em LED. E quando a gente fala de tecnologia, controle de tração, controle de estabilidade e também assistente de partida e rampa. Enfim, a nossa família está demais. Não tem uma empresa que vai conseguir ganhar da gente aqui com esse lindo stand aqui na Fenatran. E é muito legal. E os elétricos, um sucesso danado. Sem dúvida nenhuma. Eles também fazem parte dessa festa. Trouxemos dois elétricos, inclusive um deles, a gente trouxe um dinamômetro para dentro da Fenatran, para que o cliente possa ter a sensibilidade real, né, o sentimento real de dirigir o exclusivo e-delivery, o primeiro carro elétrico produzido no Brasil. Muito legal. Só podia ser a Volkswagen, né, com essa liderança nesse mercado, que é uma presença com a tecnologia de vanguarda, fazendo um enorme sucesso no maior stand da feira, o stand da Volkswagen. Parabéns, muito obrigado, manda um abraço para o Roberto Cortez, tá bom? Muito obrigado. Tchau, tchau. Continuamos.